Partiu, segundo dia do Festive 500. Pedalar dia 25 é uma coisa incrível, assim, porque é impressionante como a rua é vazia e praticamente não tem carro, mas temos que tomar cuidado sempre com os bêbados e coisa. Hoje, nessa ideia de evitar os bêbados, vou tentar fazer um caminho pedalando aqui de casa até o Parque da Cidade. Geralmente eu vou de carro, mas como tá mais vazio, e eles construíram há pouco tempo atrás uma cicloviazinha que sai daqui e vai até perto ali. Aí eu vou tentar ir por essa ciclovia, ver se eu consigo sair lá no Parque da Cidade, encontrar o Lu. E aí depois a gente vai rodar um pouco por aí. Vamos nessa. Esse trecho aqui ainda não é a ciclovia, mas ontem eu vim olhando de carro, ele tem uns trechinhos aqui com esse calçamento, e aí depois vira a ciclovia. Vamos ver. Rolou um zigue-zague. Aqui é a entrada da ciclovia de verdade. Aí, ó. Início da ciclovia. Que ela tá morrendo aqui. Então, daqui pra lá eu tenho que ir por aquele calçamento que não é específico pra bicicleta, é os dois. Beleza, falou. Um abraço. Ó, tentando achar o caminho. Aqui tem um pedaço que acaba a ciclovia, vira outra coisa. Vixe, aqui sai a ciclovia lá pro EPTG. Não é aqui. Vamos pra lá. Que eu preciso atravessar esse viaduto aqui. Ver se tem outra alternativa. Vamos lá, vou ter que atravessar ali mesmo. E depois tentar achar a ciclovia. Aqui, ó. A ciclovia tá aqui, ó. Vou até ir ao contrário aqui pra ver pra onde que ela vai. Ó, ela vai pra lá, mas eu não sei, eu acho que eu não consigo atravessar. Bom, vou lá encontrar o Lu. Depois a gente descobre na volta. Thank you.
sujeira da porra. Aqui ela acaba. Ai, meu Deus. Ela vira nada ali, ó. Ê, Brasilzão! Tentativa mais do que frustrada de achar um caminho pela ciclovia. Então, vem pela pista dos carros mesmo. Dia 25, não tem ninguém. Mas dia normal, dia de semana, dá não. Ó, quem veio de companhia no segundo dia do Festive 500. Você não tá fazendo Festive 500 não, né, Lá? Meu Festive é o pedal de hoje. É o pedal entre o Natal e o Ano Novo. É o que tá tendo. Tá bom demais. Isso aí. Bom, não falei Feliz Natal pra vocês, Feliz Natal pra todo mundo. Feliz Natal, galera. Esse ano 2019 seja abençoado e que as mudanças que estão previstas aí aconteçam, né? Pelo menos há boas perspectivas, isso já é o suficiente para motivar todo mundo. Tamo junto. E tem três ranchos, isso. Só que a gente vai de carro. É, e a gente... E com a mulher do lado. E a gente tá prevendo em fazer um três ranchos mais para frente um pouquinho. Carnaval, né? Acho que vai ser uma excelente data. Isso. Esse ano não deu. Vai ser um pedal de final, de começo de ano. É porque essa época agora é mais perigoso, estrada é complexa, então a gente preferiu... Mentira, porque o Maminha não treinou, eu machuquei o joelho. O machucou, também teve isso. Mas eu agora no final do ano eu comecei a ficar meio grilado também. E já que o Maminha não tá treinando, pra variar, e o Lu tá machucado, vamos tentar fazer o negócio pra ir todo mundo. Carnaval, tamo junto. Alô. Aqui, ó, passando pelo Congresso Nacional, para vocês que não conhecem aqui Brasília, aqui fica o Congresso, aqui atrás Praça dos Três Poderes, Palácio da Alvorada e a famosa rampa. Essa aqui é a rampa que teremos posse. Palácio do Planalto. Palácio do Planalto, olha só, Palácio da Alvorada é lá longe, olha o sem coisa aqui. O Palácio da Alvorada é a residência oficial do presidente, o Palácio do Jaburu é o do vice. Isso. Do lado de lá fica o STF, que são os três poderes, né? Congresso, STF e Palácio do Planalto. Então aqui vai ter a posse, desculpem o erro, mas aí tá explicado. De tiro aí, ó. Ah? Ah? Milagre de Natal, né? É, o Geraldo pedalando, tá com as pernas cabeludas. Barriguinha crescer. Barriguinha. A mountain bike dele tá suja com a terra do Brasil Ride de 2017. Nunca mais. Vai lá de castigo. Culpa da bike. Culpa dela, né, Geraldo?
25, definitivamente o melhor dia para se pedalar no ano. Se bem que essa rua aqui, ela tá fechada. Ela fecha domingos e feriados. Mas, mesmo assim, a maioria das ruas estava desse jeito, com absolutamente ninguém na... Ó, o asfalto bom, ó. Com absolutamente ninguém na rua. Muito pouco carro. Realmente pouquíssima coisa. O problema é que caso você não tenha trazido muita coisa para comer, como é o meu caso hoje, você não consegue achar nada, porque tá tudo fechado. A gente achou uma loja de conveniência lá no Lago Sul, e o resto fechado. Já passei nos três postos aqui, tudo fechado. Então vou deixar para comer mais lá na frente. O Lu já foi embora, o Geraldo já foi embora, e é isso. Agora acabou de chegar em casa. Falta acho que 5 km, tá acabando. Em frente de casa aqui tinha essa Drogaria Brasil, que tinha, estava aberta, e olha o que tem para vender, não, ó. Alma líquida, mais uma alma líquida, e para terminar esse programa de alimentação balanceada que eu tenho, ursinhos Fini. Sabe por que é vontade de chorar? 99 quilômetros para hoje. Bom demais, bom que eu já consegui completar um dia. Assim, vamos supor, se eu não quiser fazer um dia dos 8 dias, já ganhei esse dia de lambuja. E esse é o projeto. Tentar fazendo, ver se amanhã eu faço mais 90. Se amanhã e depois conseguir fazer mais 90, aí tá lindo, porque eu já ganhei 2 dias de lambuja, e aí já fica mais sossegado. Mas isso aí, mais um diazinho concluído. Bom dia, dia 25, como eu falei pra vocês, melhor dia pra se pedalar no ano. Só saia um pouco mais tarde, evita sair 6 horas da manhã, 6 e meia, 7 horas, porque ainda pode ter uma galera bêbada voltando de festa e essas coisas. Mas o dia 25 mais tarde, pra partir das 8, 8 e meia, fica, ó, um espetáculo pra pedalar. Então fica a dica aí pra vocês, beleza? Então é este, segundo dia completado. Amanhã tem terceiro dia. Like no vídeo, inscreve no canal, passa de no Patreon. Dá uma olhada no nosso capacete, na nossa loja. E é isso. Falou!